de bandido. Esse bigodinho style. Salve, salve, massa! Breno do canal Galotube 13. Chegando para mais um jogo aqui. Hoje, Galo contra o Santos. Pelo Campeonato Brasileiro. Vamos ganhar hoje pra gente entrar pro G6 e não sair mais. Simbora aí acompanhar mais um jogo junto. Vamos ver o que vai dar aí, velho. Eu sou mais Galo. Mais Galo do que Santos. Simbora. Melhor ganhar hoje, viu, Galão? Tá logo nesse G6 aí. Quer ficar fora do Libertadores ano que vem, não. Se me perder, eu ia empatar também. Já tem quem me console. Alguém mandou um salve lá no canal. Aqui, ó, vou deixar pro senhor aqui, ó. Breno. Isso. Brahma não se nega a ninguém, não? Não. Breno. Eu achei que era Pedro. Não, é. O pessoal confunde. Mas, Breno. Breno. O meu décimo. O senhor é qual? Sérgio. Prazer, Sérgio. Prazer é todo meu. Prazerão. Ô João Esquadrão, manda um salve aí. Salve, Galo 2. Aí fica aqui, né? Não pode voltar. Isso, não voltar, não. Tá vendo? É o cantinho da breja. Cantinho dos bebuns. É o cantinho da breja. Tem quanto? Você vai comprar pra você? Tá R$4 a lata. Aí a gente só vem aqui. Galo tudo 13. É, quanto que é hoje pro Galo? Esse jogo é neutro, né, velho? Mas... Você é cruzeirense? 1-0. 1-0 pra quem? Pro Galo, né? Ah, tá. E é bom de ouvir, né? Caô, só é um carinho pra tomar um gol, não fazer vai, nada. Vai. Porra, antigamente, você, pelo menos no primeiro tempo, você podia tomar um gol até lá. Agora não pode mais, velho. Ah, pelo amor de Deus. Fecha o bar, então. Vou parar de vir no campo. Qual a diferença do cara entrar chapado e chapar aqui dentro? Qual a diferença do cara entrar chapado e chapar aqui dentro? Qual a diferença do cara entrar chapado e chapar aqui dentro? Se tiver de arrumar problema, vai arrumar. A Fescano também é filósofo. Se você quer ver um negócio diferente, vai pro Palácio das Artes. Aqui não, aqui nós viemos pra torcer, porra. É, porra. Mas quer ver balé? Quer ver vôlei? Aí você fica sentadinho, bonitinho lá, mano. Aqui, ó. Tava com um cara aqui falando de boa, mano. E o camarada aqui falou assim: qual que é o nome do seu canal? Galotube 13. Fala aí, manda um salve aí. E aí, galera, beleza, cara? Qual é o seu nome? Diego. Prazer. Diego Galo Doido. Vou seguir a partir de agora aqui. Dudu também tá na Galotube 13. Galotube 13. Acabou, é tudo nosso. Esse é o canal do Galo, pode seguir lá. Aí, ó, Diego, manda um salve. Pode mandar um salve aí, Diego. Beleza, um salve. Pra torcida do Galo, pra minha família. Não, tem filho não. Minha Dom Maria. Isabela, um abraço pra você aí, um beijo.
Daqui a pouco eu te mostro o vídeo aí. Isabela, ele não mentiu, ele veio pro jogo do Galo mesmo. Mas ele é atleticano doente, é só no bem hoje. Tem que trazer, pô. Cheirinho de alecrim.